blog, Tenório Cavalcante, a voz coroense. Nova Esperança vai ser o novo nome aqui da Ilha Verde, conhecido popularmente como Maruí. Graças a Deus, o prefeito Pelo, o vereador, a garota, uma população, né? Porque é uma população que tem bastante criança, criança que tem um futuro pela frente, né? Que Deus esteja no controle desse trabalho, novo nome, e venha ser abençoado. Blog Tenório Cavalcante, a voz coroense.